Entregue a sua vida nas mãos de Deus. Entregue a sua vida nas mãos de Deus. Ele vai fazer por você maravilhas, você vai ver. Entregue a sua vida nas mãos de Deus. Mais uma vez. Entregue a sua vida nas mãos de Deus. Quero ouvir. Entregue a sua vida. Deixa eles. Quero ouvir. Ele vai. Maravilhas, você vai ver. Entregue a sua vida nas mãos de Deus. Você sabe, existem coisas que marcam a história. Recentemente eu vi esta foto e trago para o Rede Vida Evangeliza. O Papa Francisco abraçando uma pessoa. Há 800 anos atrás, no Oriente Médio, um homem chamado Francisco de Assis sai da Itália e vai até Israel e abraça o sultão, estabelecendo paz entre o cristianismo e o islamismo. 800 anos depois, volta a foto, o Papa Francisco vai e abraça esse homem, como que, como tal, o atual sultão, e pede que a paz seja uma realidade, e que as religiões busquem o essencial, a vida. Parabéns, Papa Francisco. Então nós damos continuidade, e eu queria que você soubesse sobre... Não, vamos cantar um pouco. Eu já ia para Criança Possuída. Cantar não, vamos lá, Derico. Vamos cantar um pouco? Vamos tocar, vamos ver boa música. Mas daqui a pouco, existe crianças, pessoas possuídas? Como lidar com essa situação? Por favor, Derico. Vai lá! Evangeliza! Garota de Ipanema, Derico, senhor, que alegria, que presente de Deus aqui. Fala para mim, muito obrigado, obrigado, o público muito receptivo, muito carinhoso, muito obrigado, estou muito feliz de estar aqui. Nós que agradecemos, a obra Evangelizar. Olha, Derico, nós cuidamos de 10 mil crianças, viu? É uma obra social, e eu aproveito para dizer, é uma alegria imensa poder estar com a Rede Vida nessa obra evangelizadora.
E eu tenho percorrido o Brasil e as pessoas têm falado: padre, chega quarta-feira, não tem como, eu não saio de casa, eu estou ligadíssimo na Rede Vida Evangeliza. E tudo isso é possível graças a você, querido associado. Muito obrigado. Quero dizer que todo mês você recebe um jornal, todo mês você recebe algo particular. Agora nós estamos em plena campanha Nossa Senhora do Carmo, abençoa a obra, indique novos associados. A cada indicação, se eles se fidelizarem, no dia 16 de julho, você vai receber um santo escapulário. Eu lancei um desafio Icó, Recife, Maringá, lancei um desafio também em Paranavaí, e as pessoas estão aderindo, Joinville. Então a madrinha abençoa, torne-se associado agora, 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1, graças à sua doação, nós inauguramos FM 99.5, a nova frequência em Curitiba, amém, toca o sino, sacristão. Padre Reginaldo. Oi. O senhor pediu para ele tocar o sino, eu até ia pedir para ele tocar a corneta, mas depois dessa música aí nem precisa, né? Porque não precisa, né? Saxofone, corneta, saxofone. Você também é fã do Derico? Muito, muito fã dele. Toca flauta, saxofone, toca de tudo. E eu quero que esse menino seja padre, que ele aprenda a tocar flauta. Vai ser uma ajuda a afinar a voz, né? Que tá feio o negócio. É, pois é, mas aí a gente consegue, isso é fácil. Tá bom. Tá bom. Gente, volta aquelas imagens rapidinho das gavetas batendo. Márcia, enquanto isso nós vamos conversando. Você disse que... Depois eu volto na criança possuída. Você disse que aquele fenômeno, e nós estamos pressupondo que existe, não é invenção. Aquilo não, a gente não mostraria, que lá percorreu. E aquelas imagens, é preciso ter uma pessoa viva. Morto não faz. A gente está vendo ali as imagens. Morto não faz isso. A menos de 50 metros de distância de um vivo, não acontece nada. Me impressiona muito que lembra os efeitos especiais dos filmes de Spielberg, né? É perfeito demais. Tá bom. E na natureza não é tanto assim, não. Tá bom. Então, vamos já que você... Eu falei que ela acaba com tudo que a gente constrói. Ela me deu um livro... Esse foi prova, né? Ela me deu um livro de milagre. Eu falei, mas você acredita, Márcia? Muito! Não existe. Lembra de alguém, né? Ele não vai ficar bravo comigo, né? Brincadeira. Eu falei que acredito. Acredito, é verdade. Mas, gente... Um princípio é, existe um fenômeno, eu também já fui chamado para esses casos, em que a pessoa ia cozinhar e virava estrume. Você já viu isso? Ela foi cozinhar e toda a comida que ela colocava virava estrume. Você pode explicar isso? Não é o diabo em si e nem o secretário. Explica. Eu vou tentar ser o mais simples e mais rápida possível. No corpo humano, no corpo de cada um de nós, tem energias diversas. Sim. Eletromagnetismo, elétrica, estática, somática, vital, motora, plástica, e entraríamos por um campo muito monótono, né, para um programa tão ágil. Mas o importante é que todos os cientistas, o próprio Einstein, aceita que esta energia nossa, corporal, pode ser exteriorizada e atuar fora do meu corpo como um prolongamento meu. Então, se eu, por exemplo, estou frustrada, mal casada, passando uma crise conjugal, eu posso exteriorizar toda esta tensão e uma energia que é própria do meu corpo sai de mim e age fora. Estoura a lâmpada, quebra a televisão, movimenta objetos. Parece que o inconsciente busca isso como uma saída até saudável. Sim. É pior você tratar uma úlcera... Um infarto, tanto uma que num caso alta. Desse, você vai para uma criança que está começando, uma menina menstruação, né? Um menino na puberdade ou uma mulher na menopausa. Os mais frequentes nas casas assombradas são adolescentes, mulheres na menopausa. Os mais frequentes. Eu não quero dizer, mas aqui, exata, esse terreno foi doado por um senhor. Você descobriu o nome? Não ainda. Mas é verdade, vocês estão brincando, mas aqui tem uma pessoa morta. Eita, Jesus! Não, mas não precisa ter medo. Você escutou o que ela disse, tenha medo dos vivos. Dos vivos. Dos vivos, os mortos, salvo. Aí nós vamos discordar. Evocação dos mortos. Nós vamos falar depois. Veja esse vídeo dessa criança. Percorreu, foi, viralizou no Brasil, no mundo inteiro. Você está vendo bem, Márcia? Esqueceu o óculos, minha filha? Sim. Ali, ó.
Ó, olha lá, olha lá. Lá tá a tela grande. Pode continuar, sacristão. A criança fica no berço, como que agarrado por uma situação. Chega a ser desesperador. Você olha esse vídeo, você fica pasmo. E do nada, a criança é solta. Pois é, o que você me diz? Meu Deus do céu. Bom, eu como eu não olho com os olhos, né? Então, com que olhar você vê? A única coisa que eu consigo enxergar ali, eu já vi em outras situações, crianças chorando, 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 e de repente algum barulho, alguma outra coisa entretém a atenção, e ela para. Mas o senhor tem certeza que quer falar do demônio já? Eu quero. Eu escrevi um livro sobre as graças de Deus, mas a força do demônio. Você não recebeu ainda, vou te dar de presente hoje. Ah, maravilha. Você também, Derico. Obrigado. Mas não é para ter medo do diabo. Então, só queria fazer uma pergunta. Eu não... Por favor. Mas, por exemplo, aquele vídeo daquela criança. Para aquele vídeo ter sido feito, aquele fenômeno deve ter acontecido mais vezes. Porque ele falou, bom, eu vou botar uma câmera aqui. Não, é uma câmera de secretária. De babá. Então, mas é uma câmera de secretário de babá que está num lugar específico, porque câmera de babá você bota em qualquer lugar, verdade, né? Porque é muito mais para você ouvir o som da criança chorando do que se ela está subindo no berço ou não, na verdade. Então, é um vídeo específico. Fabricado, né? Então, eu não sei se é fabricado, mas assim, alguma coisa deve ter acontecido antes para o pai e a mãe falar assim, meu, não pode ser. Eu tenho pegada de criança no parapeito do berço. Alguma coisa está acontecendo. Ela virou de lado, ela não era para virar, ela amanheceu ao contrário. Sim. Vamos botar essa câmera aqui. Porque é muito real. É a mesma coisa do vídeo das cadeiras, das gavetas. É muita câmera muito colocada, como muito as câmeras que estão aqui. Né? Ah, porra. Mas mesmo que... Tá bom, vamos partir do princípio que foi fabricado. Esse fenômeno pode acontecer? O fenômeno existe, sim. O problema é a facilidade com que eles podem ser trucados. Você acredita em feitiço? Vou perguntar de novo. Eu acredito que o feitiço existe, acredito que o feiticeiro existe. Eu não acredito que ninguém consiga me enfeitiçar, porque eu não acredito. Então, quem tem Deus... O amor não é um feitiço? Quem tem Deus... O amor. Assim, não é uma forma. É uma forma. Ele perguntou se o amor é um feitiço. Poderíamos dizer, mas fugiria do contexto que ele está perguntando agora. Então vamos falar de macumba. É. Quem tem. Aí eu não vou falar. Ó, padre, vamos assim resumir numa frase bem curta e assim direta. Quem tem fé não tem crendice. E quem tem Deus não tem ídolos. Muito bom. Então, quem tem fé não tem crendice. Quem tem fé não tem ídolos. E quem tem Deus não tem ídolos. Então, quem acredita na misericórdia de Deus e acredita tá que bom. Deus é um pai que cuida de seus filhos, está automaticamente vacinado e protegido contra todo tipo de feitiço. Tudo bem. Então, a senhora me diga, fala logo do diabo. Fala logo do diabo. A senhora vai dizer também que não tem. Não, o senhor me perguntou, existe Deus? Eu falei, sim, existe o demônio? Sim. A senhora fala depois. Vai, fala, Fernanda. Ela tá desesperada lá com o microfone. Não, eu vou dormir de luz acesa hoje também, né? Tem muitos casos aqui que dá medo. Mas eu descobri o nome. É o Baltazar Carrasco dos Reis. É ele que doou esse terreno e pediu para ser enterrado aqui. É verdade, eu sabia. Eu sabia que eu não estava inventando lorota. Eu só ainda lembrava... é Carrasco ainda. Como é que é? Carrasco ele ainda, ainda é Carrasco ainda. Carrasco ainda é Carrasco. Viu as meninas ali? Ó, pode ficar preparada, tá bom. É, qual que é? Padre, tem muitas participações aqui. Olha, inclusive a Patrícia Maciel, ela disse que no dia 26 de março, o irmão dela se matou enforcado. E na noite, ela sentiu alguém segurando forte gelado o punho dela e dizendo, diz doidinha, que é como ele falava com ela. Ela ficou assustada e chorou bastante. Ela não diz de onde ela é. Também a Rúbia, ela diz assim que na noite que a sogra dela morreu, ela estava sentada fazendo uma cortina. Então, ela sentiu alguém forte abraçar ela e ela olhou e não viu ninguém. Ué, também tá que foi bom. Tão real. Fala sobre esses dois casos, Márcia. Tá. O ser humano... Eu sei que tem mais. Por favor, aqui é o tempo. O diretor está dizendo que o tempo está acabando e eu estou desesperado. O ser humano é corpo, alma, espírito, matéria.
Então, a minha visão material está limitada. Eu não enxergo atrás daquela parede. Mas se eu tenho alma, não é só para enfeitar. Tem que servir para alguma coisa. Então, a alma espiritual não tem distância, não tem tempo e não tem obstáculos. Eu conheço o passado, o presente, o futuro, até coisas mesmo distantes, coisas que ainda vão acontecer. Agora, isso que parece tão complicado, sua plateia inteirinha deve saber. Gente, quem assistiu aquela... O Federico responde. A série lá, Jornada nas Estrelas, sim, que tinha o Spock, sim, ele se comunicava... Sim, telepaticamente. Telepaticamente. Telepatia é o fenômeno então, mais frequente da parapsicologia e que explica essas todas mal chamadas comunicações de mortos. Então você está me dizendo que o que ela disse lá era realmente uma presença de alma? Não. Era o quê? É o vivo... que capta espiritualmente, é o vivo que capta por telepatia a morte futura de um ente querido ou um irmão que está se suicidando, fora o sentimento que a gente tem de saudade e tudo. Entendi. A gente sabe que o cadáver é gelado, então tem a sensação, meu irmão me tocou, é morto, tem que estar gelado. Entendi. Então são sensações humanas. Compreendi onde você está chegando. Bom... Ainda tem muita coisa para falarmos hoje. Fernanda, tem alguma coisa aí da agenda? Agenda, também estão perguntando, padrereginaldomanzotti.org.br. Dia 4 de maio, o padre estará na Expoingá, no dia 5, em Paranavaí, no dia 7, volta para Maringá para o lançamento do livro Batalha Espiritual no Catuaí Shopping, então garanta já o seu convite, e dia 12 de maio, em Joinville. Participe, qualquer dúvida, padrereginaldomanzotti.org.br. Bom, gente... Eu tenho que ir para o intervalo, mas eu volto sobre a questão que é recorrente, evocação de mortos. Algo que a gente pensa é uma brincadeira, mas na verdade, pelo menos uma vez na Bíblia aconteceu. E você vai encontrar com o profeta Samuel evocado por uma vidente. Eu vou para um rápido intervalo. Quem nos separará do amor de Deus? Quem nos separará? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem nos separará? Se Ele é por nós, quem será? Quem será contra nós? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem será? Nem a morte, nem o...